Every single day I'm gonna make something great, that's my way. Every single day I'm gonna make something great, meninas, olho aqui de novo. Hoje eu vim mostrar e ensinar pra vocês como eu fiz esse modelo de sapatinho. A mamãe escolheu esse modelo porque é parecido com um dos sapatinhos que sapatinhos normais, né, que ela tem lá do bebê e ela queria que eu reproduzisse parecido de crochê. Ele é bem simples, desse jeitinho assim, mais ou menos. Não tem como eu mostrar a foto porque eu tô ocupando o celular. Tá, meninas? Eu fiz ele no tamanho de 9 centímetros. Serve aproximadamente de 0 a três meses, tá? Não fiz ele maior ainda. Assim que eu for fazer ele maior, eu corro aqui um tempinho, venho gravar pra vocês, tá bom? Esse sapatinho, ele é modelo unissex. A mamãe ainda não escolheu se ela vai querer com enfeite aqui ou não, porque o outro sapatinho, ele não tem enfeite. Ele é de tecidinho, tá? Mas temos esses enfeites aqui, ó, que é do recebido da Karina. Esse botão aqui, não. Esses esses enfeitezinhos aqui que é do recebido da Karina. Vai ficar um mais lindo que o outro, aqui nessa parte de cima, né? Eu não sei se ela ainda vai querer. Esse modelinho aqui, eu já vi alguns parecidos pelo Instagram lá que fizeram, que decoraram aqui, assim, com manta de strass. e aqui com pérola. Fica a coisa mais linda. Tá? Ele é super facinho de fazer. O que eu precisei para estar tá fazendo esse modelinho? Botão, esse botão é o botão de camisa. Não caiu meu caderno. Ele tem aproximadamente aqui, ó, um centímetro, tá vendo? Um centímetro. Vou estar tá ocupando agulha 1,75, que é a que eu utilizo. A agulha de tapeçaria, agulha da bundona, para poder estar tá costurando o sapatinho. Tesoura. Misturinha que vai estar tá aparecendo aqui em cima, é só você clicar. Essa misturinha minha não contém álcool, então não é necessário você pôr álcool na receita. Eu falo pra pôr, mas se não tiver, não precisa pôr. E um EVAzinho para tá colocando dentro do sapatinho, tá? Se você quiser pôr, se não quiser, tudo bem. E vou tá ocupando linhas 100% algodão de tex de 295. Se você tiver de tex 300, beleza, o tamanho não vai alterar. Você vai usar dois fios se as tex for 145 ou 151. Aí você vai usar dois fios para poder chegar, a alcançar aproximadamente as texis de um fio só, tá certo? Então vamos lá trabalhar. Eu já estou aqui com as solinhas prontas. Para esse sapatinho você vai precisar fazer quatro solinhas. Porque a gente une as duas solinhas uma na outra. Então, aqui já tem duas, a branca e a azul. E aqui vai, já estou com mais duas. Essas solinhas são de 9 centímetros. Ó. Serve aproximadamente de 0 a 3 meses. Tá? Então, aí você faz as quatro solinhas que vai estar tá aparecendo aqui em cima. Se você ainda não sabe, é só clicar. Se você já sabe, joinha, faça as solinhas. E aí, você pode estar tá intercalando, fazendo a cor que você quiser, tá? Rosa, azul, amarela, verde, toda branca, modelo tie Day, tie-dye. <laughs> sei lá, se é assim que fala. Mas vamos lá. Então, você fez as solinhas, agora nós vamos fazer essa parte aqui da frente primeiro. Tá certo? Então vamos lá. Bom meninas, eu tô aqui com a linha azul. Eu já iniciei aqui ó fazendo 24 correntinhas, tá? Só para fazer essa parte da frente, eu fiz com 24 correntinhas. Agora aqui eu vou fazer mais uma correntinha e vou contar aqui na terceira, que eu já tô marcando aqui com o meu caminhão e com o meu dedo, e vou voltar aqui fazendo ponto baixos. Tem que totalizar aqui 24 ponto baixo. Esses vinte e quatro pontos baixos, você vai contar, inclusive, com essas duas correntinhas, tá? Então, aqui, ó, as duas correntinhas, um, dois, três, já fiz três pontos baixos. Então, aqui eu vou fazendo ponto baixo nas correntinhas, eu vou fazer o meu e volto pra gente continuar. Então, meninas, fiz aqui as vinte os 24 e quatro pontos baixos, tá vendo? E outra coisa, eu esqueci de falar, onde você vai adquirir os... Esses aqui, né? Os aplique. É com a Karina, não sei se eu já falei, mas é com a Karina Aviamentos. Está aqui na descrição desse vídeo o contato da Karina, tá bom? Tem aqui na descrição do vídeo todos os contatos das minhas parcerias. Então, meninas, depois que você fez aqui as 24 carreiras, ou 24 pontinhos de baixo, você vai virar com a linha para fora o seu trabalho. E vai voltar aqui fazendo ponto baixos. Não vamos fazer aumento... Aqui em lugar nenhum, tá? Vai ser ponto sobre ponto. Então, vamos voltar aqui fazendo ponto baixos. Vai totalizar quatro. Quando chegar lá na última, você tem que fazer o ponto baixo dentro das duas correntinhas, certo? Então, eu vou fazer aqui. Quando eu estiver chegando aqui no último, eu volto para mostrar para vocês. Pronto, meninas. Estou chegando bem aqui já na, nos últimos, tá? Ponto baixo, ó. Então, aqui. Aí depois aqui vem as duas correntinhas. Peraí. É que é difícil aqui. Pra mim. Ó, vem aqui nas duas correntinhas que tá aqui e vou fazer um ponto baixo também. Então totalizou 24. Então aqui eu já fiz uma, duas carreiras. Eu preciso fazer nessa parte aqui da frente oito carreiras de ponto baixo. Então eu vou fazer aqui as oito carreiras. Quando eu tiver com as oito carreiras, eu volto pra gente continuar. Prontinho, meninas. Fiz aqui as oito carreiras. Ó, uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Agora, aqui, meninas, eu vou arrematar e vou deixar um pedaço de linha bom para me costurar. Tanto um lado quanto do, quanto do outro, tá? Então, eu já vou deixar aqui um pedaço de linha. Pra tá costurando na solinha. Ó, aí vai ficar assim. Ó, essa aqui. É a parte de cima, o último ponto baixo ele tem que ficar o avesso. Isso é para facilitar na hora de contar para vocês também, tá? E aqui, essa parte aqui, ó, você pode ver as laçadinhas das correntinhas elas ficaram para cima. Se você quiser deixar assim também, não tem problema. Vai de cada um. Eu fiz assim, deixei ela assim. Então, agora nós vamos fazer essa parte do meio aqui. Então, eu já vou pegar minha linha aqui, já vou deixar com a laçadinha. E vou mostrar para vocês como eu fiz para localizar o meio. Eu não dobrei assim, tá? Para localizar não. Você quiser fazer assim, tudo bem, sem problemas. Sabemos que temos 24 pontos aqui. Metade de 24 é 12. Então eu vou contar aqui esses vãozinho, ó. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, 7 8 9 10 11 12. Aqui é o meio. Aqui, se você contar, tem doze vãozinho para lá. Então, eu vou fazer oito é, pontos baixos. Metade de oito é quatro. Então, eu vou voltar: um, dois, três, quatro. E vou introduzir minha agulha. Aí, agora, aqui, eu vou pegar minha linha, a laçadinha já. Aqui eu iniciei com duas correntinhas para equivaler a um ponto baixo. Tem trabalho que eu inicio com uma, essa com duas. Ó, uma, duas, aqui, dois pontos baixo, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Será? A yara que tá no meio? Então, aí você confere aqui ó um dois três quatro cinco seis sete oito um dois três quatro cinco seis sete oito está no meio aí você vai virar o trabalho com a linha para fora e vou voltar fazendo ponto baixos ó vou fazer aqui ponto sobre ponto E fiz aqui dentro das duas correntinhas um ponto baixo, tá? Aqui eu já fui escondendo a linha, já vou até cortar ela aqui pra não me atrapalhar essa fiozarada. Então, aqui, ó, já fiz duas carreiras de ponto baixo, né? E eu vou fazer aqui no total de 16 carreiras. Então, eu já fiz duas, eu vou fazer mais 14. pontos sobre ponto. Então, ó, uma, duas, essa aqui é a terceira. E vou fazendo. Quando eu tiver com as 14, eu volto pra gente continuar. Prontinho, meninas, fez, fiz aqui as 16 carreiras. Agora, eu vou pegar aqui a linha, vou cortar um pedacinho para mim tá costurando aquela voltinha. Já vou passar a linha aqui na agulha também, né? E já vou costurar agora. Pronto, já passei aqui a agulha, tá vendo? Então, aqui, lembrando, né, meninas, que eu quero que aquelas laçadinhas fiquem. Pra cima do sapatinho, então, as laçadinhas tá aqui, né? Aqui, o último ponto, ele fica o avesso, tá? Então, eu vou dobrar esse aqui assim, para costurar. Esse aqui, você já pode fazer os dois, pro pé direito e pro pé esquerdo. Então, agora aqui, ó, pra costurar, como é que eu vou saber para localizar? Eu vou aqui no primeira, na primeira carreira do ponto baixo que fizemos dessa aqui, vou contar um, dois, três, quatro... Perdão, cotei de cabeça para baixo. Vamos fazer assim para facilitar, ó. Um, dois, três. Na verdade, é três. Nós vamos costurar nessa laçadinha aqui, ó. Falei quatro, mas não é quatro. Tá vendo essas laçadinhas aqui? É por aqui que eu costuro, pegando aqui assim. Então, aí, eu vou costurar o meu aqui, ó. Ó, deixa eu ajeitar aqui. Então, primeiro, eu passo aqui. Esse aqui, meninas, cada um costura do jeito que achar melhor, tá bom? Eu costuro assim, se você não gosta de costurar assim, então costura do jeitinho que você achar que fica bacana. Esse aqui, eu até esqueci de dar a dica. Esse modelinho aqui, antes de você costurar, aqui antes de você costurar, você pode passar aqui carreiras de ponto baixíssimo ao avesso, para ficar com aquele pontilhadinho assim, de costurado. Deve ficar uma graça, né? Então, você pode passar, ó, pegando aqui a laçadinha e entro aqui dentro dessas casinhas, ó. E costuro desse jeito aqui, entendeu? Os, os sapatinhos que tem que fazer essas voltinhas aqui. Então, eu vou costurar o meu aqui, arrematar e voltar pra gente continuar. Meninas, ó, costuradinho, tá bom? Então, agora eu vou pegar a solinha. Ainda não vou costurar para não atrapalhar. Eu vou fazer a partezinha do calcanhar. A parte do calcanhar, meninas, eu fiz em ponto. Alto relevo aqui na lateral, mas se você quiser fazer pegando as laçadinhas aqui, ó, de fora, não tem problema. Você vai fazer do jeito que você achar melhor para tá subindo essa carreira aqui, tá? O meu aqui eu fiz em ponto alto relevo. Então, como vamos localizar? Você vai pegar aí dois pedacinhos de linhas ou marcador o que você tiver, né? Você sei que linha todo mundo tem, então vamos pegar aqui a linha aqui é a parte do calcanhar parte traseira do calcanhar nós vamos localizar por essa carreira aqui que eu sempre pego para localizar por essa carreira aqui aqui você vai localizar o último aumento tá vendo não sei se vocês vão conseguir ver o último aumento, então eu vou contar aqui depois do aumento quatro pontos altos ó. E vou marcar aqui em cima, vou marcar aqui, aqui essa parte do, do calcanhar. E nós vamos começar ela por aqui, se eu vou fazer em ponto baixo relevo, até em ponto, se eu fosse pegar a laçadinha de fora. Então, eu já vou marcar aqui do outro lado, para também não se perder. Então, eu vou localizar aqui, no caso, o aumento, aqui, o primeiro ou o último, do jeito que você quiser. E vai contar um, dois, três, quatro pontos altos também, e vai marcar. Tá? Então, marquei aqui. Agora eu vou pegar a linha pra gente começar a fazer a carreira de, do calcanhar. Bom, meninas, aqui nós vamos. Ai, eu tô trampando aqui na agulha. Eu não gostei desse suporte que eu comprei. Ele não é maleável igual o outro que eu tinha que quebrou. É. Aqui, ó. É onde marcamos. Então, pra começar aqui, né, pra ele ficar em cima desse ponto aqui. Eu venho quando eu vou fazer o ponto relevo, eu venho aqui no caso um antes, e introduzo a agulha assim. Tá? Ó. Para poder ele ficar em cima desse quarto, desse desse quarto pontos altos que marcamos. Então eu vou tirar aqui, eu já vou puxar aqui a minha laçada. Tá? Vou puxar para cá. Procuro deixar o nozinho aqui por parte de baixo, né? essa linha aqui não, depois eu puxo ela lá para baixo. E aqui eu vou iniciar normal, fazendo três correntinhas, né? Ó. Laçada na agulha. Vou introduzir assim para estar tá fazendo ponto baixo ponto alto relevo. É como se fosse fazer igual ponto baixo relevo, tá? Para quem conhece ou para quem ainda não conhece, aqui no canal eu tenho um vídeo chamado de Pontos Básicos. Que eu vou deixar aparecendo aqui em cima para vocês. Lá eu ensino todos os pontos com mais calma, detalhadamente, tá ok? Então, aqui eu estou fazendo o ponto alto o relevo e vou fazer até quando estiver chegando aqui na marcação, eu volto pra gente continuar. Prontinho, meninas, ó. Tá chegando aqui até na última aqui marcação. Então, eu vou tirar aqui a linha e vou já fazer aqui o ponto alto. Aí você vai virar aqui para você conferir se está em cima daquelas, da quarto, do quarto ponto alto que deixamos. Então, cadê aqui? Ah, o um aumento. Está em cima do quarto, tá vendo? Então agora aqui eu vou voltar, vou virar aqui o trabalho com a linha para fora e vou voltar aqui fazendo ponto baixos, tá? Até aqui no final. Eu vou fazer o meu aqui e volto pra gente. Continuar. Pronto, menina, fiz até aqui no final ponto baixo. Bom, essa pedacinho ele entrou entre os pontos aqui. Então, eu vou cortar. Se o seu não entrou, você pega e puxa ele aqui para baixo, tá? Você pode puxar essa perninha aqui para baixo. Então, aqui eu já cheguei no final aqui com ponto baixos. Vou virar o trabalho com a linha para fora, né? Aqui, eu faço um ponto baixo e duas correntinhas, que equivale a um ponto alto. E volto aqui fazendo pontos altos novamente. Eu vou e volto de ponto baixo, ó, fui de ponto alto, voltei de ponto baixo, vou de ponto alto, volto de ponto baixo, vou de ponto alto e volto de ponto baixo, até atingir uma, duas, três de ponto alto e uma, duas, três de ponto baixo. No total, uma, duas, três, quatro, cinco, seis carreiras. Essa última é a do fecho. Tá? Então, eu vou fazer o meu aqui, quando tiver assim já, com as seis carreiras, três de ponto alto e três de ponto baixo, eu volto pra gente continuar. E o processo vai ser sempre esse de repetição, de do jeito que eu inicio aqui, tá ok? Meninas, já fiz aqui, né? Estou aqui, ó, com as três carreiras, ó. Uma, duas, três de ponto alto e uma, duas, três de ponto baixo, totalizando um, dois, três, quatro, cinco, seis. Tá, agora essa carreira é a parte do fecho. Eu já fiz aqui esse pezinho, que é o esquerdo. O esquerdo eu geralmente falo que ele é o mais fácil de estar tá se fazendo, né? Então, aqui, meninas, nessa parte da tirinha aqui, eu fiz 23 correntinhas, se eu não me engano. É isso mesmo. Que eu anotei aqui, ó, numa rabisqueira aqui, ó. 23 correntinhas. Então, se eu fosse fazer aquele pezinho ali o esquerdo, eu ia fazer aqui: uma opa, meu Deus do céu, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. 20, 21, 21 22 23 tá aí eu ia fazer aqui mais três para virar e eu voltar tá fazendo aqui o ponto alto alongado né para poder passar o botão dentro desses pontos alto alongado passa o botão de camisa perfeitamente eu iria fazer aqui no total de oito pontos altos alongado, eu faço oito tá aí se você tiver um outro jeito de fazer aqui para passar os botãozinhos tem problema tá faz do jeito que você achar melhor depois que eu tivesse feito aqui os oito pontos altos alongado eu iria voltar fazendo pontos altos normalmente aqui ia fazer tudo aqui em cima o ponto alto quando chegasse aqui no último eu iria arrematar, tá mas nós iremos fazer agora o pé. No caso, o pezinho direito. Como que faz o pezinho direito? Deixa eu só arrumar aqui que eu fui desmanchando. Acabei desmanchando aqui o último ponto alto. Então, como é que eu vou fazer o pé direito? Você vai virar o trabalho com a linha para fora, vai vir aqui, vai fazer uma correntinha, né? Como se fosse fazer o ponto alto, e vai seguir fazendo esses pontos altos até lá no final. Eu vou voltar fazendo isso, eu volto fazendo pontos altos até lá no final. Pra tá fazendo o pezinho, no caso, direito. Vou fazer o meu e volto. E, ó, cheguei aqui, né? Fiz tudo aqui, a carreira de ponto alto, cheguei aqui no final. O que eu vou fazer aqui? Eu vou fazer exatamente a mesma coisa. Vou fazer 23 correntinhas: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22 e 23 correntinhas. Vou fazer mais três que é para virar aqui, e vou voltar aqui fazendo oito pontos altos alongados, tá? Vou fazendo aqui. Vou fazer os oito pontos altos alongados. E aí, quando eu fizer os oito, eu vou continuar fazendo o ponto alto normal. E vou fazer esses pontos altos normal até quando chegar aqui em cima da última correntinha. Eu ainda estou fazendo aqui o ponto alto alongado, tá? Então, eu vou fazer aqui rapidinho. Vamos ver se eu consigo fazer as, as oito já. Fiz uma, duas, três, quatro, cinco, seis. Seis. Né? Sete. E oito. Então, aqui, já fiz os meus oito pontos altos alongados. Agora, aqui eu vou voltar fazendo. Oh meu santinho. Vou voltar aqui fazendo. <laughs> pontos altos normal. Eu vou ter que regular esse trem aqui depois para não bater mais aqui. Saco, hein? Oh, perdão, meninas, eu tô falando as coisas aqui. Aí, enrolei tudo aqui. Vou desembaralhar tudo aqui, que eu não sei o que, que fez aqui, que enroscou a linha, a agulha. E quando eu tiver aqui feito o último ponto alto na correntinha, eu volto, tá? Prontinho, meninas. Ó, cheguei aqui, fiz aqui. Mas e a ah, área agora? Ficou assim de cabeça para baixo. É, vai ficar assim mesmo, de cabeça para baixo. É melhor do que ele ficar assim, o aviso, né? Que assim acaba ficando um pouquinho. Assim, eu não acho legal, né? Então ele vai ficar assim de cabeça para baixo. Acho que a maioria já sabe disso, né? Mas eu retorno repetir. E você vai fechar com o ponto baixíssimo, bem aqui, ó. Aqui onde você fez esse ponto alto. Então, eu vou introduzir minha agulha aqui. E vou fechar com ponto baixíssimo. E você pode arrematar essa carreira, tá? Eu vou arrematar o meu e volto pra gente continuar. Agora, meninas, nós vamos passar é, o ponto baixíssimo. Né? Eu vou. Produzir minha agulha aqui, ó. Tá vendo? Dentro dessa casinha aqui. <laughs> parece uma casinha, assim, do, desse, dessa correntinha. Então, eu vou começar por aqui. Pra tá fazendo a carreira de ponto baixíssimo aqui, tá? Então, eu vou traduzir aqui. E vou passando aqui, ó. A carreira de ponto baixíssimo. Com cuidado. Sem puxar muito, né? Pra não, não acoxar muito isso aqui. Ó. E vou fazendo, vou passando essa carreira de ponto baixíssimo aqui, tudo em volta aqui dessa parte do calcanhar. Não tem como eu falar para vocês, vai ficar tantos, porque esse aqui vai ser você e o seu trabalho olhando aí. Então, eu vou passar aqui em volta, aqui em cima, né? Vou passar todo em volta do fechinho, todo em volta aqui do fecho, ó aqui também na parte de baixo e descer aqui, tá? Quando eu voltar, tiver aqui eu volto pra gente continuar. Prontinho, meninas, ó, fiz aqui, né? Passei tudo aqui em volta, ó. E agora aqui eu vou puxar esses fiozinhos para baixo. Com isso eu uso a agulha 1.25, né? Não sei se vai dar para ver lá. 1.25, que ela é bem fininha e ótima para estar tá fazendo esses acabamentos. Então, eu vou introduzir aqui, ó, bem nesse rumo aqui, vou puxar a linha aqui. Aí, eu sempre faço isso aqui, ó, ó, pra ela não não voltar e ficar me atrapalhando. Eu faço isso aqui, ó. Tá? Aí, se você quiser cortar isso aqui, um pedacinho pode cortar. Esse outro aqui, a mesma coisa. Vem aqui, ó. Puxo ele aqui pra dentro, ó. E faço esse assim mesmo. Acabamento. Eu faço com, esse, com essas pontinhas assim, né? Aí, eu corto um pouquinho só para não ficar me atrapalhando. E agora, vamos marcar aqui a parte da frente, já vamos costurar a parte da frente, ó. Tá? Vamos lá, meninas, pegue aí quatro pedacinhos de fios para você tá marcando. Esse aqui é os pitoquinhos da, das próprias linhas que eu tô trabalhando aqui. Quatro pedacinhos. E vamos localizar aqui, para tá marcando, tá? Essa aqui é a parte da frente do sapatinho. É, né? você pode localizar por aqui pelos pontos altos, ó, pela, pelos aumentos, ou aqui depois, da onde você fez aqui, né? Essa parte de trás. Então, eu vou só mostrar pra vocês como que é. Desse lado aqui, vou marcar, ó. Aqui é o ponto alto da onde a gente terminou esse daqui, né? Depois dele nós vamos contar sete e marcar. Ó. Um, dois, três, quatro, cinco. Peraí, perdi as contas. Depois dele, um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete e vou marcar. Esse aqui é um dos jeitos que você pode achar para marcar tá aonde depois aonde você marcou vamos contar oito para marcar de novo Por que oito porque fizemos aqui né oito carreiras aqui então nós temos que deixar oito para estar tá costurando então da onde eu marquei aqui eu vou contar aqui ó da onde eu marquei vou contar um dois três quatro cinco seis sete oito e vou marcar aqui que esse aqui é um lado tá agora o outro lado como que vai ser o outro lado, eu vou ensinar, vou mostrar como que marca a partir dessa carreira aqui da frente, tá? Ai, Ari, eu tô com dúvida. Faz igual eu fiz aqui desse outro lado. Então, aqui você vai localizar o último ou o primeiro aumento, né? Aqui está ele. Então, em cima dele, aqui, ó, você vai marcar, tá vendo, ó? Aqui, deixa eu ver se eu consigo tirar o foco. Aqui ó, aqui ele, um, dois, e você vai marcar aqui em cima dele ó, tá? Vou marcar aqui, aqui ó, olha lá, ó, o aumento marquei aqui em cima, e aí, depois que você marcou aqui, você vai contar, né? Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, e vai marcar. Então, é facinho pra tá marcando, tá certo? E aqui, ó, se você tiver na dúvida, você vem aqui e confere, ó. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, marcado, tá? Então, agora eu vou pegar aqui e passar a agulha naquela linha para tá costurando. Ó, já passei aqui a agulha, tá vendo? Aqui está o avesso, então, esse é pra cima. Como o sapatinho tá virado assim, então, eu vou por ele assim. Mas, se tiver de frente pra você, depende do jeito que você estiver trabalhando, então, aí você vira para você, né? Então, vamos virar aqui, assim, já de lado que eu vou costurar essa primeira parte aqui, tá vendo? A agulha tá aqui, ó, então, nós vamos costurar a primeira parte aqui. Então, eu vou introduzir a minha agulha aqui onde tá a marcação. E já vou tirar essa marcação daqui, vou puxar todo o trabalho, tá, ó, aqui, ó. A minha costura é aquela que vai e volta, vai e volta no mesmo lugar. Aqui eu já, já enfio essa primeira aqui e não volto mais para lugar nenhum. Aqui já é o número um, tá? Aí eu venho aqui no próximo, pego aqui, subo e desço, no mesmo lugar, tá? Ó, aqui dois, vem aqui, ó. Terceiro, subo e desço. Mesmo lugar, terceiro. Subo aqui, ó. E desço no mesmo lugar. Tá vendo? Aí. Subo aqui, vou mostrar esse aqui, esse lado, que o outro eu não vou estar tá mostrando, tá? Subo aqui e desço. Ó. Aqui e desço, tá vendo? aqui e desço e aqui é o último então eu já tiro aqui a marcação nem sei se estou mostrando gente o oh, perdão tá mas esse jeito de costurar aqui é igual dos outros sapatinhos que eu ensino quando tem que costurar tá e desço aqui para passar para o outro lado eu vou utilizar a mesma linha entendeu Vou utilizar a mesma linha. Como, minha? eu vou vir aqui, ó, eu venho entre aqui no meio de um desses pontos, faço isso aqui de igual de costura, do jeito que você achar melhor, né? Isso aqui eu sei que ele não solta, né? Nem frouxa. E vou passando aqui, ó, desse jeito aqui entre os pontos, sem apertar, sem puxar muita coisa, tá? Só passando até chegar mais ou menos no rumo aqui desse Desse do outro lado da marcação. Tanto aqui quanto aqui. Aí, quando chegar bem aqui perto, o que que eu faço? Eu venho aqui, faço isso aqui de novo, ó. Tá vendo? Tá, isso aqui tá bem folgado, não tá apertado. Faço isso aqui de novo, ó. ó. Por que faço isso? Porque quando eu entrar aqui e puxar, não vai repuxar essas linhas que eu passei aqui, né? Então, eu vou pôr aqui, ó, no rumo. Esse fiozinho, depois que eu tiver costurado, eu vou passar ele para baixo. Então, eu vou introduzir minha agulha aqui pra mim não se perder. Ó, tirei a marcação e vou começar a costurar o mesmo processo. Vou só puxar esse aqui para mostrar pra vocês como eu não puxo, ó. Olha lá, ó. Tá vendo? Tô puxando e esse fio continua parado. Então, eu vou costurar esse mesmo processo, igual eu fiz do outro lado, tá bom? Prontinho, meninas, ó, terminei de costurar aqui, arrematei ele aqui embaixo. Agora, eu vou pegar esse fiozinho, né? E vou puxar ele aqui para baixo também. Esse é o acabamento que eu faço aqui. Que isso aqui, ó, essas fio aqui, ninguém vai ver, porque ele vai ficar dentro da solinha. Então, agora, vamos fazer, vamos unir já as solinhas. Se sobrou aqui, ó, igual aqui no caso já sobrou linha, o que, que eu faço? Eu já coloco o botãozinho aqui. Yara, é, como que você faz pra costurar o botão? Gente, meu botão sumiu, achei. É fácil, simples, eu só dou uma puxadinha aqui, uma ajeitadinha. Coloco o botão aqui, pego essa agulha, passo aqui, ó, passo aqui uma ponta. Vou mostrar pra vocês como que eu faço com esse botão. Todo mundo às vezes pergunta. Então, deixa uma ponta aqui, pega essa outra, passa aqui. Se você achar que tá pequena a linha para trabalhar, corta maior, né? Faça um X. Se você quiser fazer o Xzinho, pode fazer. Ou se você quiser fazer com a linha retinha aqui, pode fazer. E pronto, fiz aqui o X. E agora, Yara, o que que você faz? Eu venho aqui e dou aqui nó. Isso mesmo. Dou um nozinho, ó. Um... dois, do até três nozinhos, três bem apertadinho e corto esse pedacinho de linha. E ara ah, esse nozinho não machuca o pé do bebê? Não, você sabe por que, que ele não machuca? Porque quando você puxa ele aqui, ó, pra você passar o crochê, ele automaticamente ele ele se enfia aqui dentro do crochê que você nem vai perceber quando você passa o dedo aqui, ó. Você pode pegar e fazer. Depois você passa o dedo aqui, que você nem sente o um nozinho aqui praticamente. Então aqui já fiz, já fiz ele aqui. Se você já quiser passar ele aqui, o pato pode passar aqui dentro. Vamos passar ele aqui dentro. Vai, vai, bebê. Aí saiu. Aqui eu contei, ó, aqui eu contei os pontos alto alongado. Esse aqui é a voltinha? Então eu não contei, eu contei. Um, dois, três, quatro. Abri ele aqui no meio e passei no botão. Que daí a mamãe consegue regular aqui, tá mais para trás, mais para frente. Ó, passou perfeitamente. Olha aqui. Está quase pronto. Então vamos lá agora unir a sua linha. É, para unir essa linha tem vários jeitos, né? Tem aquele que fica o pontilhado para cima e tem o que fica as correntinhas para cima, as laçadinhas. Esse aqui eu deixei as laçadinhas para cima. Se você quiser deixar o contrário, você tem que fazer um outro processo. Você tem que trabalhar com o um sapatinho praticamente de cabeça para baixo aqui, meninas. Para unir a solinha, creio eu que a maioria já deve saber quem acompanha o canal com o pontilhado para cima. Eu vou ter que unir as solinhas assim e trabalhando com pontilhado, pontilhado não perdão, e trabalhando com as com os pontos baixíssimo assim para cima para ficar com as voltinhas da correntinha. Se eu fosse fazer. O pontilhadinho eu teria que trabalhar com a solinha assim, ó, de cabeça para baixo, né? Porque daí as laçadinhas ia ficar aqui e o pontilhado aqui. Então, para você iniciar isso aqui, você vai puxar assim pra fazer o pontilhado. Vou mostrar aqui pra vocês. Então, você iria iniciar desse jeito aqui, ó, para estar tá fazendo o pontilhado. Eu não vou nem, só vou mostrar, só. Não vou nem dar os nozinhos aqui, que para começar Tá? Ó, então, você iria fazer isso aqui para estar tá começando a fazer o pontilhado lá pra cima. Vou, vou virar aqui para mostrar o pontilhado. O pontilhado que eu digo é esses aqui, ó. Tá vendo? Esse aqui. E as laçadinhas tá pra cá. Porém, eu quero que as laçadinhas fiquem para cima. Então, pra você localizar certinho, eu gosto de contar a solinha, eu tenho que ficar com ela o avesso. Então, eu vou introduzir ela por aqui assim, ó. Tá vendo? Mais ou menos aqui no rumo. E vou contar aqui, ó. Quantos pontos altos eu deixei, ó? Um, dois, três, quatro. Vou estar aqui no quinto, ó. Pra ter certeza vai ficar certinho lá do outro lado, ó. Quinto. Depois aqui desse aumento, tá vendo? Eu contei aqui, ó. Um, dois, três, quatro, cinco. Assim, ó. Aí o que eu vou fazer? Aí eu vou puxar a linha e vou deixar da laçadinha porque o nozinho eu quero que ele fique para dentro e essa ponta também para dentro assim tá aí eu vou vir aqui da solinha também vou localizar aqui dentro o ponto alto o aumento olha tá bem aqui ó e vou contar um dois três quatro cinco aqui ó ó deixa eu tirar aqui Ô, Yara. Gosto de mostrar bem certinho pra não ficar dúvida depois. Então, vamos lá. Aqui está o aumento. Ó, o aumento. Depois ele vou contar. Um, dois, três, quatro, cinco pontos altos. E vou introduzir a agulha aqui, ó. Então, ficou bem certinho aqui, gente, ó. E vou pegar. Aqui, ó. E vou unir assim. Tá? tá então, agora aqui eu vou pegando as duas laçadinhas, tanto da solinha de baixo como com a solinha de cima. E vou passando. O pontilhado tá para cima e as laçadinhas, Oh, perdão, o pontilhado tá para baixo e as laçadinhas estão para cima. Tá vendo? E aí, eu vou passando aqui também, ó, pegando de dois em dois e vou passando aqui, por aqui. Isso aqui com calma, devagar, sem puxar muito, né, ó. Então, é isso. E eu vou fazendo isso aqui, meninas, até quando chegar por aqui, ó. Mais ou menos nesse rumo aqui, ó. Eu vou fazer até chegar aqui mais ou menos nesse rumo, pra mim poder enfiar a palmilhinha aqui dentro, tá? Então, meninas, cheguei mais ou menos até aqui onde eu falei. Agora eu vou pegar aqui aquela palmilhinha que eu fiz, ele é de EVA, e vou pôr aqui dentro, tá? Vou pôr ele aqui dentro. Isso é só se você quiser, tá? E vou continuar unindo agora. Vou fechando aqui até chegar aqui. Quando chegar aqui, eu volto. Pronto, meninas? Ó. Aqui foi aonde eu comecei, tá? Então eu vou fazer aqui dentro, vou entrar nesse mesmo lugar onde eu comecei e também vou fazer aqui o ponto baixíssimo. Vou cortar aqui minha linha, vou puxar tudo, tá? E vou pegar uma agulha, um ponto 25. Ó. Vou introduzir ela aqui e vou entrar dentro desse primeiro ponto baixíssimo assim, ó. Tá vendo? E vou puxar esse fiozinho aqui, aqui pra cá, ó. Opa, peraí, não deu certo. Vou puxar ele aqui pra dentro, ó. Vou puxar, aí vou ajeitar. Vou arrumar ele aqui. E vou puxar ele todo pra dentro do sapatinho aqui. Tá? Não dou nenhum nozinho? Não. Esse acabamento sempre fiz nos meus sapatinhos, desde quando eu comecei. E até hoje eu não tenho. Não tive nenhum problema com eles. Ó, e passei tudo aqui pra dentro, tá? E agora eu vou pegar a misturinha, vou umedecer pra tá moldando. Tem gente que não usa, tem gente que usa, porém a misturinha não é para deixar o sapatinho duro, tá? Não é para deixar o sapatinho engomado. Ele é assim só para você moldar, que significa o quê? Moldar, você vai colocar os pontinhos nos seus lugarzinhos e quando ele secar. O sapatinho vai estar tá todo arrumadinho. Não vai estar tá todo troncho, essas coisas, né? É, é isso que eu faço para os meus sapatinhos ficarem arrumadinhos. Então, eu começo aqui pela parte de baixo. Depois, venho aqui pela parte de cima, né? Arruma aqui, ó. Arrumo assim, aqui, aqui. Aqui na parte do calcanhar, dou umas puxadinhas para cima de leve, só para os pontos altos se alinharem. Tá ó, de leves, é tudo de leves. Vejo se ele não está torto, ele está aqui certinho, né? Arruma aqui, dou uma arrumadinha aqui nesses pontos baixos também. Aí, eu sempre coloco os dois dedos aqui dentro para dar um, uma amassadinha assim, né? Na solinha para ela ficar mais retinha, e também aperto aqui um pouco para ela. Da, é que como ela, a gente vai trabalhando, ela acaba o, ficando larga, né? E fazendo assim, ela vai ficar junto da, da finura da palmelinha que a gente colocou aí, aqui dentro. Aí o sapatinho não vai ficar tão largão no pezão do bebê. do <laughs> até dó de falar pezão, né, gente? Aqueles pezinhos, eu amo pezinho, gente. Ai, tem é uma parte favorita do bebê que eu gosto. É o pé. Pé e mão. Ó, aí agora aqui, ó. Venho aqui e coloco aqui de volta. Então, é assim que eu moldo o sapatinho para tá finalizando e deixo secar, entendeu? Deixo secar. Então, tudo que eu fiz nesse pezinho aqui, você vai fazer no outro também. Porém, você só vai trocar aqui a posição do fecho, né? Então, eu dou uma olhadinha aqui pra. Assim, de frente também pra mim, né? De frente pra mim, pra ver se tá tudo ok. Ó. Tudo ok aqui. Aqui também. E agora eu vou deixar secar. Esse aqui tá úmido e esse aqui já tá sequinho. E aí, eu vou colocar as minhas etiquetas que eu esqueci de mostrar no início do vídeo. Que quem faz as minhas etiquetinhas é a Kix Etiquetas. E eu colo a etiqueta. Colo a etiqueta com cola de silicone, cola fria, cola líquida, ó. Cola de silicone líquido, cola fria, transparente. Eu colo com esse daqui. Deixa a cola descer. Ela tá Pronto. Aí, eu passo na etiquetinha. Pra não sujar tudo o sapatinho, gente, eu tenho uma pinça velha. Essa pinça é o que me auxilia. Então, aí, ó. Não vou sujar meus dedos. Eu seguro aqui, pego o sapatinho e faço isso aqui, ó. Ó, dou uma achatadazinha aqui assim. E coloco a etiqueta aqui dentro. E finalizo assim. Sim, que eu colo minha etiquetinha. Tá? E quando é aqui, igual essa aqui na Sandalinha Luiz, né? Que eu coloquei aqui. Essa aqui é a Sandalinha Luiz, já tem no canal também. Eu passo aqui a cola, colo assim, ó. Ó. Colo assim. Aí seguro com o dedo. E finalizo assim. Tá? Então é assim que eu colo as minhas etiquetas. Então é que já tá. Coladinha, essa outra eu vou esperar secar para pôr a minha outra, para mim pôr a etiquetinha. Gente, eu estou apaixonado nesse modelinho. Se vocês fizer, fizerem, posta no meu grupo Aprendendo Crochê, Conharinha Nascimento, grupo do Facebook, tem tudo aqui na descrição: o link do meu grupo, o link das minhas redes sociais, o link das minhas parcerias, tá certo? Então, é isso, meninas, espero que vocês tenham gostado, quero ver lá no meu grupo de várias cores, de vários tipos de enfeite, coloca lá, sandalinha tal, o nome dessa sandalinha vai se chamar Jonas, então, coloca sandalinha Jonas e coloca pra mim saber, porque às vezes você vai decorar de um jeito, de outro, e possa ser que passa batido sem eu saber que é a sandalinha Jonas, tá certo, meninas? Então, um beijão, fiquem todas com Deus, espero que tenham gostado e até mais, tchau, tchau!